então a gente vai fazer essa técnica. Ai, tá me beliscando, olha aqui. Eu tô dizendo, ó. Ai, belisca. Mostra ainda direito, nem mostra. Ainda. Essa técnica, aí puxa. Então aqui eu vou fazer a técnica para dia de chuva, né? O que fazer no dia de chuva? Gente, vocês podem assistir um filme. Deitar lá no sofá, na cama, debaixo de uma coberta, assistir um filme. Comer uma pipoca, outra coisa. Tô com a minha prima Letícia, ela tá gravando, né? Oi? Tá bom, te amo. E também brincar de cabaninha. A Milena pode até falar assim, nossa, brincar de cabaninha, Elisandra. Lembra, Milena, que minha irmã queria desmanchar, então, né? Tá bom, vai. Eu vou falar um negócio de cabaninha. Você pode querer falar, né? Eu quero tomar café. Essa menina é 10. Brincar de cabaninha é muito legal, sabe? Só que colocar um ventilador lá. A gente volta. Deixa eu ver. Erro de gravação. Erros de gravação. Louca. A Elisandra maluca. Também de colocar o ventilador porque tava me dando falta de ar quando tava full, né? Super, hiper, mega calor. A Milena até lembra, eu ficava assim. A Elisandra Fazer maluca. vídeos. Isso é. Fazer vídeo. Gente, vocês podem fazer vídeo pra vocês verem, mesmo que vocês não tenham canal no YouTube. Fazer vídeo na YouTube. E também sem ser na YouTube, pra vocês verem como é que ficou. Eu mesmo. Essa menina nem sabe falar, fala na YouTube. É no. Na YouTube, eu falo o que eu quiser. Ó, Deixei aqui em cima. Lena, ó. Deixa aqui em cima. Embaixo nos comentários se você gostou. Isso no final do vídeo. Eu vou deixar aqui em cima. Não, ó, Kátia. E também comer e beber coisas quentes. Isso te esquenta. Se dia chover, eu tava calor, né? A outra faz tempão que eu entro no vídeo e ainda tá dando oi. Tem um sorvete dentro da bicicleta. Não sei se tá. Então é isso, meus amores. Um beijo e tchau, tchau. Deixe nos comentários se vocês gostaram. Aqui em cima. Lá embaixo. Que